Salve, salve, rapaziada. Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. E eu estou com o NBA 2K23, começando aquela nossa sessão de vídeos aí, explicando, ensinando, tutorial e tudo que tem direito do novo game da 2K. Dessa vez, vamos falar sobre o criador de build do NBA 2K23 da Current Gen, ou da Road Gen, né? Que é a versão do PlayStation 4, Xbox e também do PC, da velha geração. Então vamos lá, vamos criar aqui uma build e eu vou falar para vocês tudo que tem direito sobre o novo criador do 2K. Lembrando que não é mais aqueles gráficos de Pixar, né, cara? Aqueles gráficos lá que a gente sabe, fazia só playshot, só paint beach, enfim. Agora você consegue fazer builds diferenciadas da maneira que você quiser, pode ter certeza disso. Então vamos lá. Vou colocar aqui armador pra gente criar. Aqui você coloca o nome, o sobrenome, aqui a posição do seu jogador. Armador, shooting guard, ala, power forward ou center, né? E aí eu vou botar point guard mesmo, o armador. Aqui a mão dominante do seu player, né? Direita ou esquerda, vou botar direita. E aqui o número da camisa, tá? Você escolhe aí o número. Então aqui a maior diferença esse ano é a seguinte: quando você coloca o tamanho, o peso, a envergadura, né, wingspan, você vê exatamente o que tá afetando na sua build. Ó, a primeira opção é a opção de tamanho. Se eu botar aqui o tamanho, ó, o menor tamanho 5'7, você vê que eu perco vários atributos ali de defesa, mas eu ganho de físico, eu ganho mais 5 de arremesso, de speed, mais 5 de acceleration, tá vendo? Eu ganho mais 5 de arremesso também, e conforme eu for aumentando, eu vou perdendo esses que eu ganhei e vou ganhando em outros, ó. Se eu coloco 6'8, eu ganho mais 5 de driving dunk, eu ganho mais 31 de standing dunk, eu ganho também mais 26 de interior defense. Então eu vou falar o que cada uma desses atributos significa na criação para você aprender de uma vez por todas, rapaziada. Então eu vou colocar aqui 6'3, um tamanho padrão de armador, tá? E o peso também influencia, ó. Quanto mais, menos você vai tirando peso, quanto menos peso, mais velocidade ele tem, ele ganha também speed ult ball ali que vocês viram, e quanto mais pesado ele ganha em outras coisas também, ele ganha em rebote, ele ganha em post control, ele ganha também em rebote, tá vendo? Então, o peso também vai influenciar o seu jogador. Então, eu vou colocar aqui o peso padrão. E a wingspan, esse ano, a wingspan não tá influenciando no ball handle, né? Todos os anos da 2K, quanto menos wingspan, né, menos o tamanho do braço, você ganhava em ball handle, né? Em controle de bola. Mas agora, a wingspan, ela só vai influenciar no arremesso, tá vendo lá? Quanto menos, mais arremesso, e quanto mais, menos arremesso. Ah, Jota, então por que eu colocaria o braço grande se eu perco o arremesso? Porque ajuda diretamente na defesa, tá? Quanto maior o braço, melhor você vai defender e você ganha mais bloco, tá vendo? Você ganha mais 4 de bloco e você contesta melhor também durante o jogo. Por isso que eu quase nunca indico você criar sua build sem braço, com o braço no mínimo, tá, rapaziada? Então, ó, esse é o mínimo. Eu vou criar aqui 6'7, tá? Pra ficar um braço ali na média. Então aqui o body shape, ele não muda em nada, então você pode botar o estilo de corpo que você quiser. Vou colocar o compact mesmo e vamos avançar. Eu vou explicar agora cada um dos atributos, tá? E os vídeos de badge eu vou deixar pra um vídeo separado. Então eu vou fazer um vídeo badge de finisher, badge de arremesso, badge de playmaker, badge de defesa de forma separada. Eu vou explicar agora cada atributo, tá? Eu vou tirar minha câmera aqui pra facilitar pra vocês. Vamos lá. Aqui nos atributos de finishing. Quais são os atributos de finishing? Close shot. O close shot, ele auxilia na bandeja e nos arremessos próximos à cesta. Então jogadores aí que querem ser bons nisso, principalmente pivôs, né? Que normalmente finalizam mais próximos da cesta, precisa ter close shot, certo? Driving layup é a sua habilidade de bater pra dentro do garrafão e fazer bandeja, tá? Então, quanto maior o driving layup, melhor o jeito que você vai se mover e vai finalizar fazendo bandeja, certo? Driving dunk, essa aqui é a queridinha de muita gente, é também o quão melhor você vai conseguir partir pra dentro da cesta e enterrar. Quanto maior o driving dunk, melhor a sua maneira de enterrar, melhores animações de enterrada. Você pode enterrar com contato, fazer a layup com contato também. Então, o drive dunk é muito importante para quem quer enterrar no NBA 2K. Standing dunk, esse é um atributo para você enterrar debaixo da cesta. O drive dunk é para você enterrar correndo e o standing dunk é para você enterrar parado, dentro do garrafão. Quando você pega o rebote ou você recebe a bola lá embaixo e sobe e enterra lá dentro do garrafão. Esse normalmente é um atributo para bigs, jogadores altos aí que jogam dentro do garrafão. Post control é o controle de bola no post. O post é quando você tá de costas pro jogador. Você já viu no basquete, quando o cara fica de costas, fica empurrando o outro que tá atrás dele pra dentro do garrafão? Então, esse é o post control. Aqui também vai dominar o que você consegue fazer naquele ganchinho, no fadeaway. Tudo isso é o post control, tá? Então, esses são os atributos de finish. Atributos de arremesso. Esse aqui muita gente quer saber, né? Mid-range shot é a sua habilidade de acertar arremesso de média distância. Então, quanto maior o mid-range, melhor os seus arremessos de média distância. Three-point shot. Esse aqui, mano, não preciso nem explicar, eu acho, né? É a sua habilidade de arremessar de 3 pontos. Então, quanto maior aqui esse atributo, melhor os seus arremessos de 3 pontos, certo? Free throw é o lance livre. Então, se
se você for jogar carreira, for jogar modo 5x5, que tem falta e tem lance livre, você precisa ter o free throw alto no seu jogador. Então esses são os atributos de arremesso. Atributos de playmaking: passe accuracy. Passe accuracy é a sua habilidade de dar um passe melhor, né? Quanto maior esse atributo, melhor serão seus passes, mais rápido serão seus passes também, porque esse ano nós não temos a bullet pass, que deixava o passe rápido. Então o passe rápido, ele tá totalmente atrelado à sua habilidade de dar passe, que é esse passe accuracy aqui. Então quanto maior, melhor você vai dar o passe no 2K. Ball handle, esse aqui é meu queridinho. O ball handle é o controle de bola. Quanto maior o ball handle, melhor você vai driblar, você vai ter mais animações de drible, você vai conseguir conduzir a bola melhor dentro do jogo, certo? Speed with ball é a velocidade com a bola. Então quanto maior esse atributo, mais rápido você vai ser quando você estiver com a bola na mão, driblando, correndo no contra-ataque, tudo, e passando pela quadra, certo? Esses então são os atributos de playmaking. Os atributos de defesa: interior defense é a sua habilidade de defender dentro do garrafão. Normalmente isso aqui vai mais para big, jogadores aí que jogam de big ou de ala, são jogadores que têm esse atributo bem alto, porque eles defendem melhor dentro do garrafão, né? Eles dão mais toco, eles protegem mais o aro, certo? Perímetro defense, esse aqui também, meu queridinho, é a sua habilidade de defender no perímetro, né? Quanto maior essa habilidade, melhor você consegue defender os jogadores driblando no perímetro ou os jogadores que vão arremessar a bola do perímetro, certo? Steal é a habilidade de você roubar a bola. Quanto maior essa habilidade, melhor você rouba a bola do adversário. Block, isso aqui todo mundo sabe, né? É a sua habilidade de dar block, claro, pelo nome, mas também essa é a habilidade que vai dizer o quão melhor você vai contestar os arremessos dentro do jogo. Lembra que eu falei sobre o braço longo ou curto? Quanto maior o seu braço e maior o seu atributo de block, melhor você vai contestar as bolas no jogo, certo? Offensive rebound e defensive rebound é ofensivo, são rebotes ofensivos, habilidade de pegar rebotes na quadra ofensiva, e o defensivo é a habilidade de pegar rebotes na defesa. Então jogadores altos também precisam ter essa habilidade de rebote, certo? E aqui nós temos os atributos físicos. Lembrar que esse ano nós temos a Gym Rat, né? Gym Rat é um challenge do jogo que você tem, que quando você atinge um número específico de jogo e é campeão da NBA, você ganha Gym Rat, que é como se fosse um rato de academia, né? Um jogador que é dedicado. E aí você ganha mais 4 nos atributos físicos, certo? Mais 4 de speed, de acceleration, de strength, de vertical e de stamina. Então, muito importante aí você saber disso na hora da criação do seu jogador. Então, speed, o primeiro atributo de físico, é o atributo de aceleração, é o atributo de velocidade, na verdade, desculpa, é o atributo de velocidade que você tem sem a bola. Então, é o quanto seu jogador vai se mover e vai correr quando estiver sem a bola, praticamente. Acceleration é o contrário, quando esse auxilia o speed with ball, né? O quão rápido vai ser o seu jogador com a bola, o quão rápido o seu jogador vai ser acelerando. E tem também a parada ali, o strength. O strength é a força do seu jogador. E esse ano, cara, a força, ela está bem requisitada, porque muita gente está atrelando a força à badge nova do jogo, que é a badge Bully. Eu vou falar disso no vídeo de badge de finish, então vocês fiquem ligados no canal. Mas quanto maior a força, melhor vai ser o seu jogador infiltrando, lutando pela bola, enterrando também, auxilia na enterrada, certo? E temos aqui a vertical. A vertical também é um atributo muito importante esse ano, porque ela tá totalmente atrelada às enterradas com contato, e você precisa ter um certo número de vertical, pelo menos, para conseguir enterrar e participar das jogadas físicas dentro do garrafão. Então também auxilia nos rebotes, enfim, o vertical é muito importante, não deixem de colocar no seu jogador. E por último, o atributo de estamina. O atributo de estamina é o atributo que faz você cansar menos. Não confunde estamina com adrenalina no jogo, que tem novo do NBA 2K23. A estamina é a barra de cima que faz com que você fique cansado. Quando não termina a sua barra de adrenalina, a sua estamina desce mais rapidamente, aí você fica cansado e aí tem que passar bola e tudo mais. Então assim, esses então são os atributos na hora de criação do seu jogador, certo? Bom, conhecendo agora os atributos do seu jogador, eu vou criar o meu jogador a princípio aqui com o que eu quero que ele seja melhor, tá? Você, sempre quando você aumentar um atributo no seu jogador, ó, eu vou aumentar o driving dunk aqui, eu vou colocar aqui, ó, 84. Quanto mais você vai aumentando, mais os pontos de badge vai aumentando também, tá vendo? De finisher ali, o azulzinho. Então, ó, vou diminuir tudo aqui de novo, ó. Quanto mais você vai aumentando, você vai ganhando pontos de badge. Isso serve pra qualquer coisa dentro do jogo, ó. Vou aumentar os 3 pontos agora. Quanto mais eu vou aumentando 3 pontos, ó, ele vai aumentando os pontos de badge. E não só isso, né? Não só isso. Preste atenção que, à medida que você aumenta
uma barrinha de atributo, ele vai liberando certa badge no seu jogador, tá vendo? Presta atenção, eu vou expandir apertando o triângulo, ó. Você tá vendo que todas estão zeradas, né? Todas estão apagadas, significa que eu não tenho acesso a nenhuma dessas badges. Então, quanto mais eu vou aumentando, ó, eu tô aumentando aqui os 3 pontos, tá vendo? Eu tô aumentando, ó, já liberou ali uma badge, ó, liberou 3. Olha, já liberou outras. E quanto maior o atributo, mais alto você vai ganhando o nível da badge. Estão todas no bronze, tá vendo? Ó, vou aumentando, ó, já virou prata algumas. As Lippers já virou ouro, as Litter of Ball, ó, a Volume Shooter prata. E quanto mais você vai aumentando, mais vai liberando badge pra você. O que que isso significa, significa, Jota Jogadas? Significa que, pra na hora de criar o seu jogador, você precisa prestar atenção quais são as badges você vai precisar. Pô, Jota, eu nem conheço as badges. Calma, jogador. Vou fazer um vídeo explicando as badges. Sai essa semana ainda. Não perca por esperar. Mas, à medida que você vai criando o seu jogador, você vai aumentando os atributos, ó. Ele vai aumentando os pontos de badge, mas também vai liberando badges em níveis mais altos. Não só isso. Preste atenção aqui em outra coisa também, ó. Quando você vai criar a sua build, você para em cima de Driving Dunk, ó, você vê que ficou outros nomezinhos amarelo, tá ligado? Ó, o vertical ficou amarelo. Ó, o Ball Handle tá amarelo também, o Standing Dunk tá amarelo aqui em cima, ó. O Drive Layup amarelo e o Close Shot amarelo. Significa o quê? Se eu aumentar o Driving Dunk, ele vai aumentar também todos os outros que estão amarelo no meu jogador, ó. Então aumenta aqui o Driving Dunk, ó, e vai aumentando. Aumentou o vertical, aumentou o Ball Handle sozinho, tá aumentando o Drive Layup, ó, vai aumentar o Close Shot, ó. Aumentou o Close Shot, tá vendo? E por aí vai, ele vai aumentando todos os atributos que estão atrelados. Todos têm esse atrelamento na hora de criar a sua build. Então, você precisa prestar atenção nisso também, certo? Então, beleza. Agora que você já aprendeu e já sabe como é que funciona esse lance das badges, eu vou criar aqui a minha build de qualquer maneira aqui. Vou criar minha build aqui, ó, 86. Vou botar aqui 82, tá bom. Vou aumentar o Ball Handle aqui, ó. Vou botar o Ball Handle 92. Speed Hit Ball também vou botar 88. Vou botar um pouco de defesa também nessa build aqui, que eu vou criar de qualquer jeito aqui, hein? Não vou nem prestar muita atenção no que eu tô criando, não. Ó, 91, aqui 86, vou botar aqui, ó, vou botar a estamina vertical 90, a força eu vou deixar 85. Então, assim, tu vai colocando. Dá pra colocar mais de defesa, eu acho. Vou botar um pouco mais aqui de defesa. Vou botar bloco também pra eu conseguir contestar arremesso. Ó, botei mais de defesa. Vou subir aqui, ó, vou botar mais drive lane pra pegar mais pontos de badge de finish, ó, 15. É interessante. Acho que eu vou botar mais defesa, ó. Ah, ó, pega o Clamps prata, então, ó, olha só como é que ficou a minha build, ó. 15 de finishing, 23 de arremesso, 21 de playmake, 16 de defesa. Querendo ou não, acabei criando uma build muito boa aqui, na minha opinião. Então, ó, se essa fosse a minha build já, tranquilo. Eu vou ver agora quais são as badges que eu vou usar, né? Por exemplo, na defesa. Se eu olhar a defesa aqui, pô, a minha Clamps tá prata, tá vendo? E eu sou um cara que eu gosto da badge de Clamps. Então, eu gostaria de pegar ela ouro. Aí eu olho ali embaixo, o que que eu preciso pra pegar essa badge de ouro? 92 de perímetro defense. No atual, o meu é 86. E eu preciso de 92 pra pegar ela ouro. Então, o que que eu faço? Eu volto aqui, e aí eu diminuo alguma coisa que de repente não vai me fazer falta. Por exemplo, eu vou diminuir aqui o finish, né? Que meu jogador não é finish. E vou tentar chegar no 92 aqui na defesa. Ainda não foi. Deixa eu diminuir um pouquinho aqui de coisa. Ainda não foi. E aí eu vou ajustando. Ó, vou botar 90 de estamina. Ainda não. Deixa eu ver o que eu posso tirar. Vou tirar aqui 85. Agora sim. Tá vendo? Aí eu cheguei a 92, então eu posso botar o resto aqui em estamina e beleza. Aí eu olho de novo a defesa, agora sim tá Clamp Tesouro. Pra vocês entenderem o que eu quis dizer o seguinte: priorize no seu jogador as badges que você vai utilizar in-game, tá? Não fica pensando que, ah, vou botar 99 de arremesso e tá bom. Não, priorize na criação as badges que você mais vai usar e mais vai ser importante na criação do seu jogador. Então aqui eu olho, por exemplo, em arremesso. Deixa eu ver se eu tô sentindo falta de alguma bad de arremesso. De repente a Limitless poderia ser melhor, mas eu preciso pegar 92 de 3 pontos. Eu tô pegando 86. É mais difícil aumentar o 3 pontos. Eu teria que abrir mão de alguma coisa no meu jogo pra botar 92 de 3 pontos. Eu acho que não vai fazer. Tipo assim, eu teria que diminuir, por exemplo, o Driving Dunk, mas 84 de Driving Dunk pra mim é importante pra pegar enterrada e algumas animações. Então eu acho que eu não diminuiria. Ah, eu acho que eu vou ser em Limitless mesmo. Então, no meu jogo, eu vou abrir mão da Limitless ouro, mas eu vou ter outras badges boas ouro também. A Blinders poderia pegar também ouro, aí eu teria que ter 84 de mid e 86, 89 de 3 pontos. Então é mais difícil pegar a Blinders ouro, porque eu teria que ter 84 de mid e 86 de 3 pontos. No momento eu tenho 82 de mid e 86 de 3 pontos. Eu teria que botar ela 89 de 3 pontos. Não daria pra pegar a Blinders ouro também. Então prioriza a criação da build às suas badges, certo? Outra coisa que eu vou indicar pra vocês: cada animação
animação no jogo está atrelada a atributo. Por exemplo, certos tipos de enterrada nos jogos, um pacote de enterrada, por exemplo, sei lá, do Westbrook ou do Zach Lavine, ele tá atrelado a um atributo do jogo. Então você precisa ter um mínimo de driving dunk, um mínimo de vertical para liberar aquela animação para conseguir colocar no seu jogador. E assim funciona também para arremesso. Certos arremessos dentro do jogo tá atrelado a atributo. Então você precisa ter, por exemplo, 87 de arremesso de 3 pontos para liberar o arremesso, sei lá, do Trae Young, por exemplo. E aqui a animação de playmaker é a mesma coisa. Para você pegar a animação de drible do Kyrie, você precisa ter 92 de ball handle, tá? Então é a mesma coisa de defesa, a mesma coisa aqui de físico. Então, antes de você criar o seu jogador, cria, coloca qualquer atributo, vai pro menu, vai lá dentro do jogo, eu vou mostrar pra vocês agora na edição, vai lá dentro do jogo, olha as animações que você mais gosta, vê as animações de drible, vê as animações de arremesso, vê as animações principalmente de dunk também, dunk de contato, layup, veja tudo isso antes de criar o seu jogador e veja quantos atributos você precisa pra pegar aquele tipo de animação que vai ser bom pra você, certo? Fica a dica então pra você não errar. Bom, finalizando o vídeo, eu quero avisar pra vocês que esse ano não tem aquela parada de mais 4, tá? Não tem mais 4 quando você chega no 95, 96, 97, 98, você não ganha mais pontos de atributo. Então, o que você criar aqui vai ser o seu jogador no 99, tá? Então, e antes de finalizar a nossa criação da build aqui, que eu gostei bastante até, vocês estão vendo aqui ali no finish, ó, aqui no finish no azul tem 13, aqui no arremesso tem 23, no playmaker tem 20 e na defesa tem 17. Nós chamamos, e a 2K chama isso de pontos de badge, tá? Pontos de badge. Então você tem 13 pontos de badge de finish, 23 pontos de badge de arremesso, 20 pontos de badge de playmaker e 17 pontos de badge de defesa. Mas o que significa isso, Jota Jogatinas? Olha só, se você parar aqui pra ver os arremessos, ó, esses são as badges de arremesso. Você tem 23 pontos de badge de arremesso. Se você apertar o triângulo, você tá vendo aqui, ó, que nós temos as badges que estão disponíveis pra mim, de acordo com os atributos que eu coloquei. Eu já falei pra vocês como funciona. Se você olhar todas as badges, todas elas têm um preço, ó. Olha a catch and shoot. A catch and shoot, eu vou fazer um vídeo ainda explicando todas as badges. Mas a catch and shoot é a habilidade de você receber a bola e arremessar assim que você receber isso. Ela ajuda nisso. Então, a catch and shoot, a minha, chega a ouro. E o preço dela, tá vendo? Bem embaixo do catch and shoot, tá 4. Significa que dos 23 pontos que eu tenho, eu vou usar 4 pontos de badge de arremesso pra colocar a catch and shoot no ouro. É diferente do 2K22 e de outros 2Ks, né? Você lembra? Um ponto pra bronze, 2 pra prata, 3 pra ouro, 4 pra roda fama. Era assim em todos os 2Ks passados aí da velha geração. Agora não, algumas badges têm preços diferentes. Se você olhar aqui, ó, por exemplo, a Mid Magician, ela é 7 pontos no Hall da Fama. Essa badge é uma badge nova do jogo, ela auxilia fazendo pull-up, né, fazendo dribles aí, fazendo arremessos, saindo do drible na média distância. Também no spin shot, auxilia no fadeaway também, enfim, auxilia nos arremessos aí fora do drible, como se fosse mais ou menos a difficulty shot. Se você olhar, por exemplo, a Space Creator, ela também é uma badge que custa 7 pontos pra botar o Hall da Fama. Então, se você, ó, acabei voltando aqui, ó, se você for olhar aqui, por exemplo, em finish, deixa eu ver, na defesa. Se você olhar na defesa, nós temos 17 pontos de defesa, ó. Mas se você olhar, por exemplo, a Off-Ball Pass, ela custa 5 pontos pra botar no Hall da Fama. Então, não são todas Hall da Fama que custam 7. Essa Off-Ball Pass é Hall da Fama, mas custa 5 pontos dos 17 que você tem. Então, a Clamps, ela custa 4 pontos pra botar no ouro dos 17 que você tem. Então, na hora de você criar a sua build, você precisa ver também quais são as bets que você vai usar. Faz uma conta rápida aí. Ah, eu preciso, por exemplo, aqui é arremesso, né? Você vai olhar o arremesso, eu uso o Catch and Shoot ouro, ou a Blades eu vou usar também prata, então aqui já vai 7 pontos. A Grimachine eu vou usar também, então aqui também já foram 12. Ah, eu gosto da Limitless, então foram 15 pontos. Pô, mas eu gosto de arremessar fazendo ali o meu difficulty shot, né? Então vou colocar a mid também. Então aí já foi 22 pontos, tá vendo? Sobrou um. Então essa conta você tem que fazer na hora de criar a sua build, valeu? Vamos avançar aqui, já terminei a criação. E aqui tem, no novo NBA 2K23 da Current Gen, da Old Gen, na PS4, PC e Xbox, você pode usar dois tipos de takeover, né? O takeover, pra quem não sabe, explicando rapidinho, vou fazer um vídeo também sobre os takeovers. O takeover é tipo como se você ficasse quente em uma coisa específica dentro do seu jogo, tá? Você vai entender. Por exemplo, meu takeover primário, se eu clicar aqui, eu tenho Shot Creator, Spot Up Shooter, que é o de sharp, né, de arremesso, e o takeover de defesa. Se eu colocar o Spot Up Shooter aqui, que é o takeover de shooter, eu tô indicando que a minha especialidade é arremessar. Então, quanto mais eu arremessar, mais eu vou ficar quente. Então, quando eu liberar meu takeover, vai ficar com aquele ícone no meu jogador pegando fogo. Significa que eu vou estar com a mão muito quente para arremessar. Então, meu segundo takeover, eu vou colocar o takeover de Shot Creator, que é um takeover para você arremessar em movimento, para você criar o seu próprio arremesso. Então,
significa que quando eu esquentar e tiver com esse ícone no meu jogador, eu vou acertar mais arremessos em movimento, mais arremessos saindo do drible, fazendo spin shot, fazendo step back. Então, isso vai melhorar muito o meu jogador. Então, esses são os takeovers aí no 2K. Você pode mudar esse takeover ao longo do jogo, mas você só vai poder botar os que estão liberados pra você. No meu caso aqui são 3, então só vou poder alternar entre esses 3 durante a minha carreira, certo? Então, vou avançar, vou criar o meu jogador e é isso que eu tinha pra falar pra vocês sobre a criação dos plays. Ficou então Jrue Holiday, Aaron Fox, Two-Way Shot Creator, tá? Você pode testar a sua build. Eu recomendo que você teste a sua build aí quando você criar. Teste bastante, veja se ela tá fazendo as coisas que você quer que ela faça, se ela tá arremessando, se ela tá driblando, se ela tá rápida, se ela tá lenta, se ela tá enterrando, se ela tá defendendo bem. Cara, perca um tempo, entre aspas, perca um tempo cuidando dessa parte, olhando todos os detalhes e testando bastante pra você não gastar tempo, dinheiro à toa, certo, rapaziada? Então é isso, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí, ensinando um pouco da criação de builds na current gen, ou na velha geração, como a gente tá chamando. A velha geração é a geração que mais tem gente jogando no Brasil. Eu estou jogando na velha geração também, lá no servidor do PlayStation 4, então a galera tá colando bastante, tem muita gente jogando já, e em live tá rolando todos os dias live a partir das 5 da tarde, jogando NBA 2K23 no parque, jogando carreira, jogando outros modos de jogo também. Então, link tá na descrição. Não esqueça de seguir também nas redes sociais, segue na Twitch, segue no Instagram, segue em todos os lugares aí pra você não perder quando a gente começar uma live e você participar do nosso chat, participar de sorteios e tudo aquilo que você já sabe. Eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo, fui!